quer cuidar de você e sua família, para que vivam com mais qualidade de vida. Nosso foco é prevenção. No programa Unimed Saúde, gerenciamos a sua saúde por meio de cursos e atividades. Na clínica multiprofissional, contamos com profissionais para atendimento especializado. E a nossa clínica dispõe de vacinas para todas as fases da vida e realiza o teste da orelhinha em recém-nascidos. Dentre as opções de planos empresariais, destacamos o plano personal, um novo modelo de cuidado integral de saúde. Outro diferencial é o DOM, serviço de atendimento domiciliar para clientes e não clientes. E se precisar de atendimento de urgência, o nosso pronto atendimento conta com uma equipe 24 horas por dia, 7 dias por semana. Você poderá ainda contar com o SOS Unimed, transporte aeromédico e Unimed Odonto. Por isso, somos o plano mais completo. Unimed Londrina. Olá, pessoal. Hoje vamos comemorar o grande mestre Ludwig von Beethoven, nascido em Bonn, no mês de dezembro, há 250 anos. De pai severo, alcoólatra e mãe tuberculosa, de repente o jovem Beethoven se vê em Viena aos 26 anos e vítima de um início de uma surdez que mais tarde quase o leva ao suicídio. Quem se interessa, leia o testamento de Heiligenstadt. Ele era fanático pela fidelidade ao seu texto e brigava com os editores quando algum acento ou dinâmica estava fora do original. Enquanto Mozart nunca usou a borracha, porque sua escrita era limpa e definitiva, Beethoven gastava folhas inteiras de rascunho para decidir-se por um compasso. E quando chegava a uma decisão final, escrevia em francês errado até meilleur, com L só. Uma análise das obras de Beethoven mostra que sua música sempre se move por conflito, por uma contradição interna, contendo uma tensão que exige uma solução. É um movimento eterno de contradição, da negação da negação. Em filosofia, seria a tese, a antítese e a síntese. Ele sabia que estava escrevendo para a posteridade. E quando pianistas reclamavam da dificuldade de execução de suas obras, ele respondia: "Não se preocupem, isso é música para o futuro." E enquanto seu irmão Caspar assinava Caspar von Beethoven, proprietário de terras, Ludwig assinava Ludwig von Beethoven, proprietário de um cérebro. Isso pela capacidade criativa das ideias, dos longos desenvolvimentos dos materiais temáticos, que eram retos, invertidos, modulatórios, das improvisações e da perfeição formal. Aliás, Beethoven, proprietário de um cérebro, é o título de um livro de Willy Correia que merece uma leitura. Ele escreveu 32 sonatas para piano solo e a sonata Op. 110 que vamos ouvir é a penúltima delas, sem dedicatória, algo raro na produção beethoveniana. A sonata tem 3 movimentos, moderato cantabile, allegro molto, scherzo, adagio ma non troppo, recitativo, arioso e fuga, em homenagem a Bach. O primeiro movimento é muito amável, expressivo e para ser executado com amabilidade. Já o segundo, scherzo, tem 2 partes. A primeira baseada numa canção popular, uma canção do povo, e a segunda com caráter de improvisação quase jazzística. Beethoven era considerado em Viena o melhor improvisador da cidade. E no terceiro movimento, com recitativo, ária, dolente e fuga, mergulhamos no mundo beethoveniano de grande beleza e mistério. O filósofo Adorno, nos anos 50, deixou registrado que para se ouvir Beethoven é necessária muita paciência, muita concentração, para entender todos os detalhes arquitetônicos da composição. Agora, em tempo de pandemia, vamos relaxar, vamos nos organizar e curtir uma das mais belas sonatas de Beethoven. O intérprete é Marco Antônio de Almeida e a gravação é o registro ao vivo nas salas de concertos da Universidade de Halle, Alemanha, antiga Alemanha Oriental. Thank you.
Agora vamos relaxar e ouvir o segundo movimento da Sonata Patética, uma sonata muito conhecida, em ritmo de jazz, com Matheus Gonzalez e seu trio, com Tiago Alves no contrabaixo acústico e Roger Aleixo na bateria. E, para terminar, a sinfonia mais famosa de Beethoven, a Sinfonia do Destino, em ritmo de mambo, arranjo de Akira Miyagawa, compositor muito conhecido no Japão, e a orquestra juvenil da província de Chiba, uma região próxima a Tóquio. Isto prova que a frase de Beethoven, escrevo música para a posteridade, é verdade.